Identidade é a forma pela qual nos reconhecemos como pessoas. E é um tema que tem estado no centro da nossa vida política e social. Na tradição, identidade era algo que nunca foi posto em questão. Nós tínhamos identidades religiosas, familiares, políticas, étnicas, profissionais, sexuais, etc. Hoje, com as mudanças nos costumes nos moldes contemporâneos, tudo isso está sendo posto em questão. Por um lado, reconhecimento de direitos, ampliação do acesso à cidadania. Por outro, o acerramento das diferenças faz com que tenham surgido o fundamentalismo religioso, o terrorismo associado a ele, a xenofobia em relação aos migrantes. Como conciliar a preservação e o cultivo das identidades particulares e, ao mesmo tempo, a construção de um futuro comum para as futuras gerações? Desafios da identidade no mundo contemporâneo. Tema desta série do Café Filosófico. Nosso cérebro é formado por aproximadamente 86 bilhões de neurônios. E o número de conexões entre esses neurônios chega a centenas de trilhões. O estudo do funcionamento do cérebro humano está no centro de alguns dos mais importantes debates éticos, científicos e políticos da atualidade. E por trás desta poderosa influência da neurociência está a ideia de que o cérebro é o centro das nossas ações, dos nossos desejos, da nossa subjetividade, enfim. Da nossa identidade. Mas será que podemos afirmar que nós somos nossos cérebros? Que não acho que exista uma resposta rápida ou unívoca a essa pergunta. E se tivesse que responder, eu diria não, não somos nossos cérebros. Mas isso não é interessante. O que é, que é interessante explorar? É precisamente como essa ideia de que os seres humanos são, de alguma maneira, reduzíveis a seus cérebros se tornou pensável, imaginável. O que teve acontecer na sociedade para que isso acontecesse? Porque essa, essa ideia deveria ser considerada uma crença, um credo, a gente diria, e não resultado de um fato científico comprovado. Ou seja, boa parte da minha palestra vai ser para mostrar que a ideia de que somos nossos cérebros, ou se somos nossos cérebros, não é resultante de avanços da pesquisa en ese campo vasto que se llama las neurociencias eh, no plural. Entonces, que me interesa saber cómo esas ideas sobre o humano, esas, una, una, una cierta visión de la subjetividad, de, ella aparece en una serie de campos, en una serie de, de, de aspectos, en una serie de disciplinas, en nuestra cultura, en nuestra sociedad. De alguma maneira, interessa saber realmente essa ideia da redução do ser humano ao cérebro molda a vida das pessoas, forma a subjetividade das pessoas e se o faz, em que medida? Para começar, a gente pode ser que desde a chamada década do cérebro, a década de 1990 foi chamada pelo então presidente George Bush, o pai como a década do cérebro e isso significou uma canalização de financiamentos grandes financiamentos para pesquisa pesquisa básica em neurociência sobretudo ligado ao fato de que eh, eh, a Organização Mundial da Saúde ou o Instituto de Saúde Mental, os Estados Unidos, têm reconhecido problemas, doenças neurológicas como cada vez mais importantes. Por quê? Porque, à medida que as sociedades vão envelhecendo, essas do, tem uma série de doenças, eh, de alguma maneira, eh, neurológicas, que está muito, muito ligadas ao envelhecimento da, da população Alzheimer. Parkinson. Isso vai ser o problema de saúde daqui a 20 anos, o maior problema de saúde é quando a população cada vez é mais idosa. Então, isso justificou uma canalização enorme de investimentos eh, nesse campo. Então, colocou o cérebro no centro da, da atenção, não somente científica, porque boa parte da, da fala, e precisamente a fala que fala de como que o cérebro se tornou uma ideia de pessoa, é porque essas, essas, essas ideias, essas, esses resultados de experimentos, de alguma maneira, saem do laboratório e chegam à sociedade, em é uma série de campos. Ou seja, ao mesmo tempo, uma série de campos que vão de, da antropologia à história, à filosofia, à sociologia, aos estudos sobre a deficiência, à saúde pública, esses campos, de alguma maneira, sofreram o que alguns autores chamaram de virada neural, neurovirada, neurocentrismo, virada neurocientífica, ou seja, uma série de desdobramentos das próprias ciências humanas que lhe lugar a uma série de campos do saber novos, como seriam, por exemplo, o neurodireito, a neuroética ou o neuromarketing. Mas al mismo tiempo existe una especie de senso común en, en este tipo de, este de campos, sino campo de, que a gente llamaría de la psiquiatría o de la salud mental, en un sentido más amplio que conceptualiza que pensa a doença mental como um transtorno cerebral, isso seria um pouco uma, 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 uma pergunta que muitas pessoas aceitam sem questionamento, ou seja, eh, determinados contextos você questionar que a doença mental não é uma, um transtorno cerebral é como dizer que você está na idade meia ou que tem uma visão dualista do indivíduo, corpo e alma como entidades separadas, etc., seria uma espécie de, de senso Comum desse campo. É? Tanto que a OMS, por exemplo, a caracterização das doenças mentais, ela, ela coloca em um, mesmo, em um mesmo bloco, em um mesmo conjunto, o que seriam os transtornos mentais, neurológicos e de abuso de substâncias. Isso é interessante. Por que é interessante? Porque está no mesmo bloco a epilepsia. Como, por exemplo, um transtorno de ansiedade. Então, além desse investimento no campo da ciência básica, da, da pesquisa em neurologia, neurobiologia, sobretudo visando tratamento dessas doenças, o que a gente vê, e isso está ligado ao nosso tema hoje, da identidade, é como que esses saberes, essas práticas, resultados de pesquisa saem do laboratório, se popularizam e atingem a sociedade, formando um fenômeno de larga escala, que é o que a gente denomina das neuroculturas, é? Como que aparecem determinados campos, esse saber neuro ele permea, permea vários campos de eh, saber. Eu acredito que essas abordagens eh, neurobiológicas para falar de comportamentos humanos complexos, eu não acredito que elas sejam, sejam sempre, eu sublinho, ou sempre como as mais adequadas ou as mais relevantes para falar desses fenômenos. Porque, nesse campo, que aparece é que essas explicações em base neurológica são as, as únicas que valem, porque, aparentemente, são as que têm a chancela da ciência. A gente não acredita que, que a mente seja o que o cérebro faz, porque essa identificação ela é ela não resultou de avanços da ciência, porque, de alguma maneira, quando se fala dessa identificação, se declara claramente é o cérebro, ou a mente é o resultado das operações do cérebro. Quando se fala disso, se fala que a ciência tem demonstrado Aí você vai ver a ciência não tem demonstrado isso. Historicamente, essa identificação mente e cérebro ela surgiu muito mais por, a gente diria, transformações na história das ideias, transformações na história da filosofia, que dizem respeito a noções de pessoa e de identidade pessoal. O filósofo britânico empirista do século XVII, eh, eh, John Locke, em um livro que se chama Ensaio sobre o Entendimento Humano, ele de alguma maneira concibe a pessoa humana como uma continuidade de memória e de consciência. Não é? É, é precisamente através da memória que está a chave da identidade. E localiza isso no cérebro. Mas localiza no cérebro não porque a ciência do momento tivesse achado isso como um achado científico. Isso, mais que nada, é um postulado filosófico. É uma forma de se referir ao humano que hoje. A sala cheia aqui mostra, ela é importante, é uma forma das pessoas, é um vocabulário de falar sobre si mesmo, das relações com os outros, que ele, que ele é um vocabulário valorizado na nossa sociedades, mas ele não é nem necessário nem é inevitável, poderia ser outro, e ele, eu é, me argumento é que ele convive junto aos outros é, vocabulários. Então, esse universo neuro serve a muitos interesses políticos, econômicos, e ele se, ri, ele se rege mais por esses interesses que pelos ideais da produção do conhecimento científico. Evidência, verificabilidade, objetividade. Se, se, se alguém me perguntasse, ah, então você não acredita que o cérebro... Eu digo, não, não, o cérebro é fundamental. Eu estou interessado na, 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 na distância, na diferença entre a gente precisar de um cérebro para existir ou não poder existir sem cérebro... e essere appena servo, è quello che mi interessa, o sea, tutto eh, eh, pensamento, qualsiasi tipo di attività, ha un correlato neurale. O se é isso é es uma coisa comum é interessante porque essas pessoas que fazem esse tipo de investigações muitas vezes elas são as que são dualistas elas são as que dizem gente olha que o que acontece quando as pessoas estão ou o que acontece quando as pessoas estão meditando no cérebro é óbvio que acontece alguma coisa no cérebro é, é, só que o el cérebro ele está em um organismo não é o cérebro ele é corporificado ele tem um corpo no qual tem uma relação de troca contínua em um ambiente por exemplo, pesquisas mais recentes sobre o que se chama o microbioma, não é? Sobre estudos das bactérias intestinais, a gente tem Bilhões de bactérias no organismo, eles está muito na questão de saúde mental, se tentando cada vez mais ligar questões, a, é, não só comportamentos, mas estudos sobre depressão, esquizofrenia, a essa questão das bactérias no, no intestino. Ou seja, não é só o cérebro, é o, o cérebro, é o corpo, e é um corpo que está em um ambiente. Toda a emoção, todo que sentimos, tem uma base biológica, por isso, quando a gente é, é, fica envergonhado, fica vermelho, obviamente. Tem modificações a nível hormonal, etc., que dão conta dessa, desse vermelhão no rosto, mas isso, não, isso é o nível da descrição de um fenômeno complexo. Então, mesmo que a ciência se apresente como capaz de Descrever de maneira mais adequada esses comportamentos complexos dos quais eu me referia, isso não vai fazer que as pessoas continuem falando de si mesmo misturando vocabulários. Existem formas de identificação diferentes. Essas formas de identificação diferentes fazem que, em determinados contextos, um indivíduo se identifique como brasileiro, em outros, como flamenguista, em outros, como pertencente a um partido político X ou Y, em outros, como católico ou evangélico, em outros, como autista ou como portador de, de transtorno bipolar, mas são ontologias, são formas de falar de si mesmo, da relação com os outros, que elas mudam e que os indivíduos, por determinados interesses, falam de uma coisa. Se duas pessoas estão em um, em um jogo de futebol, possivelmente toda a fala vai em torno a isso. Eles aparecem aí na figura de torcedores, mas em outro contexto o futebol não vai aparecer, vai aparecer outra coisa. Então, eu acho que a riqueza da subjetividade radica precisamente nessa possibilidade de identificar Identidades múltiplas em, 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 em deslocamentos de diferentes registros. No próximo bloco, achar correlatos neurais, achar quais, quais são os fundamentos neurobiológicos da beleza, do comportamento moral, da experiência artística. <music> Os avanços da neurociência e da neuroimagem mudaram o nosso modo de pensar e enxergar o cérebro humano. Essas tecnologias possibilitaram o surgimento de diversas disciplinas calcadas nas questões neurais e vem transformando também a percepção que temos de nós mesmos. Mas afinal, o quanto de nossas ações e sentidos são determinados pelo cérebro? O que está por trás da ideia de que somos sujeitos cerebrais? Mas o que quer é dizer que a identidade está no cérebro? O que quer é dizer isso? Isso quer dizer que existe algo que a gente poderia chamar de processos de subjetivação cerebrais, não é? O que quer é dizer um processo de subjetivação cerebral? São simplesmente formas que as pessoas usam para pensar, para sentir, para agir sobre si mesmas e sobre os outros baseados nessa crença. De que, so, de que seu comportamento é basicamente, fundamentalmente determinado pelo seu cérebro. Por que, que isso é interessante? Porque, no fundo, na prática, nenhuma concepção de sujeito, nenhuma forma de identidade é monolítica ou é hegemônica. As pessoas não são um tipo de sujeito apenas. Por exemplo, a socióloga da ciência israelense, Sky Gross, ela fez uma etnografia, em uma clínica israelense de neurooncologia, trabalhando com pacientes com tumores cerebrais. E ela disse: mesmo que esses pacientes acreditassem que o cérebro é o que eles são, eles dizem, ao mesmo tempo consideram o cérebro como um órgão doente. Se elas dizem, não, não, o cérebro que eu sou, não, mas eu é um órgão doente. O que está doente é meu cérebro, não sou eu. Se o cérebro fosse eu, estaria doente. Não, não, quem está doente é meu órgão, é meu cérebro. Então, existe uma certa, uma certa ambivalência. Não? Isso não é uma visão monolítica, total, determinante, como se o cérebro fosse o epicentro da pessoalidade, Não é? Você quando faz investigação empírica, entrevista pacientes, entrevista profissionais de saúde, entrevista pesquisadores, vê que a coisa é muito mais, muito mais avançada, que em realidade as pessoas usam esses vocabulários de forma pragmática, segundo interesses particulares, em um contexto sim, em outro contexto não. Mas que essas alegações de que a neurociência Define de maneira permanente e definitiva nossas subjetividades, são totalmente exageradas. Desde os anos 90 começam a aparecer uma série de disciplinas que colocam esse prefixo neuro com disciplinas das ciências humanas. A lista é enorme, só vou mencionar algumas: neuroantropologia, neuroarqueologia, neurohistória do arte, neurocinemática, neuroeconomia, neuroeducação. Neuroestética, neuromarketing, neuroética, neurohistória, neurodireito, neuromusicologia, neurofilosofia, neuropolítica, neuroteologia, eh, neurosemiótica, neurosociologia. O que, que é interessante dessas, dessas eh, disciplinas que elas foram possibilitadas pelo surgimento de uma tecnologia, tecnologia de neuroimagem. Não é? Sobretudo a tecnologia que se usa em, em experimentos feitos nessa área, o que se chama imagem de ressonância magnética funcional. A partir dos anos da virada do milênio, do início dos anos 2000, essa tecnologia foi usada para estudar as implicações éticas, legais, sociais de... Comportamento, cooperação, competição, violência, mais recentemente, preferência política, preferência de marketing. Esses campos do saber todos têm uma série de pressupostos em comum. Têm como fundamento essa ideia de que a mente é o que o cérebro faz. Essa crença no cerebralismo, na redução da mente, do comportamento ao cérebro. Qual é, que é o objetivo de todas essas disciplinas? Achar correlatos neurais, achar quais, quais são os fundamentos neurobiológicos da beleza, do comportamento moral, da experiência artística, de qualquer coisa, não é? Sempre os correlatos neurais. O que, é que acontece? Quando a gente lê, o para cerca de gente eh, que a gente sente quando lê literatura, ele está no cérebro. Então, eu vou estar com a neuroimagem mostrar que que acontece no cérebro com esse com esse comportamento. E o que é interessante é que apesar de existir toda uma retórica de cooperação, não, porque essas disciplinas são profundamente Inter e multidisciplinares são o pessoal da neurociência trabalhando com os humanistas, não é nesse tipo de experimentos existe toda, um, toda uma discussão sobre a cooperação, etc, obviamente ligado a um contexto sociopolítico, socioeconômico onde as humanidades cada vez têm menos financiamento nos Estados Unidos é muito difícil conseguir financiamento para estudar literatura inglesa. Financiamento no sentido para fazer pesquisa na universidade, mas para a neurociência tem muito. Então, as pessoas da, da, professores de literatura inglesa se juntam com esse pessoal e fazem um monte de neuroimagem mostrando o que, que acontece quando eu leio Harry Potter ou uma coisa dessas. E com isso conseguem dinheiro, dinheiro para, para eles, não é? O que pressupõe é que o cérebro é o topo, não é? Ou seja, que a, a, o fundamento neurobiológico é onde está a verdade última desse comportamento, dessa expressão. Então, esse campo seria uma expressão dessa disseminação de saberes e práticas fora do laboratório. Outro campo onde acontece é no campo de que a gente chama da saúde mental, da psiquiatria, ou que é, podemos chamar de cerebralização do sofrimento mental, do sofrimento psíquico. Por quê? porque existe toda uma crença e a gente nesse sentido fala da psiquiatria biológica, da crítica à psicanálise, etc. de que cada vez mais as doenças mentais são pensadas como transtornos cerebrais e é interessante porque existe toda uma ambivalência em relação a isso. Por um lado se argumenta que as explicações biológicas da doença mental, de ser, ou seja, no fundo um problema do cérebro, esquizofrenia, etc., elas eram desestigmatizantes. Enquanto que a psicanálise, enquanto que explicações eh, psicológicas colocavam a responsabilidade no indivíduo, na família, na mãe. No autismo, falando de que está no cérebro, desculpabiliza o indivíduo. Acho está no cérebro uma doença mental, como qualquer outra doença. A pessoa não tem culpa de ter de ter contraído o câncer ou qualquer outro tipo de doença. Mas tem se descoberto é, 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 estudos sociológicos mais recentes que, inclusive em países onde essa visão mais biológica da doença mental, como Estados Unidos e o Canadá, ao contrário, as pessoas, quando acham que a doença mental é, no fundo, uma coisa cerebral, totalmente biológica. Elas estigmatizam muito mais as doenças mentais, porque eles acham que se eles não são responsáveis, eles são muito mais perigosos. Então, ela, ela se transforma em novas formas de, de exclusão. E no campo científico é interessante, porque essa cerebralização do sofrimento é, é, mental ela é acompanhada de toda uma retórica do entusiasmo exagerado. Mas o que é verdade é que, e esses próprios autores reconhecem, que em mais de meio siglo, século de pesquisas sobre esse campo, não existem apenas marcadores biológicos para quase nenhuma doença mental, ou seja, não tem, não tem sido descobertos os estudos de, de imagens sobre autismo, esquizofrenia não chegam a, um, a um resultado. O pessoal não duvida que tem uma base biológica forte, neurobiológica, mas não sabem qual é. Então essa seria um pouco essa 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 coisa é, é, paradoxal. Ao mesmo tempo, a indústria farmacêutica está estancada, não tem descoberto novas moléculas, novas substâncias em muito tempo. Então é um campo que que de alguma maneira tem toda uma retórica do entusiasmo e tal, e, e uma crença e isso isso alavanca é, projetos, movimenta financiamentos, mas sem nenhuma base concreta para esse para esse entusiasmo. Um campo muito interessante nesse universo e, e que, a meu ver, é o melhor exemplo da, da ideia de que a identidade está no cérebro, do sujeito cerebral, é o que tem se chamado o movimento da neurodiversidade e que está muito ligado ao campo do autismo. Então, o que é neurodiversidade? No final dos anos 90 surge esse movimento em um contexto mais amplo, que é o contexto da história dos movimentos pelos direitos dos deficientes e os estudos da deficiência como campo acadêmico, não é? Então tem tem movimento de, de surdos, movimento de cadeirantes que reproduzem na forma, na lógica e na atuação política, porque são campos onde a academia e o ativismo político estão muito juntos. Então reproduzem um pouco a forma da atuação, na produção de conhecimento que já tinha antes, sobretudo nos Estados Unidos, o movimento negro, o feminismo, os movimentos LGBT. Então, um pouco nesse campo, os deficientes seguem nessa ideia. Então, se por exemplo, se fala orgulho negro em um movimento negro, se fala também de orgulho surdo e a gente vai ver agora orgulho autista então um pouco nesse contexto, ou seja, no contexto do movimento da deficiência e no contexto de, de essa disseminação do saber da neurociência fora do laboratório, é o campo da neurocultura que fala, porque, que leva a que os autistas comecem a usar esse, essa ideia do neuro neurodiverso. Está ligado também a, de alguma maneira, ao afastamento das explicações psicológicas do autismo sobre todo nos Estados Unidos é que em esse em esse contexto, um breve parênteses, Brasil, Argentina e a França são são situações mais singulares porque ainda a psicanálise é importante nas teorias sobre autismo, na, na prática clínica sobre autismo em, em, não só a clínica privada, mas também os serviços públicos de saúde. Mas nos Estados Unidos, isso praticamente acabou. Então, nos Estados Unidos, existia um predomínio da psicanálise muito forte. Desde os anos 40 até os anos 70, muitos psicoanalistas europeus emigraram para os Estados Unidos. A partir dos anos 70, sofre uma crise enorme a psicanálise nos Estados Unidos e no campo específico do autismo, que nos interessa, é reemplazada por explicações biológicas baseada na genética e na neurobiologia. Então é nesse contexto que aparece essa neurodiversidade. Os estudos da deficiência para quem não saiba é um campo que precisamente surge para criticar de alguma maneira a abordagem médica da deficiência, o que eles chamam de modelo médico. Eles dizem que a deficiência é concebida por médicos, por assistentes sociais, etc., eh, terapeutas ocupacionais como sendo exclusivamente um problema um problema biológico, médico e individual e eles avançam no chamado modelo social, dizia, a deficiência é um problema social, não um problema individual. A deficiência não é problema, não é uma questão do prejuízo da lesão que o indivíduo tenha, uma lesão de medula em alguns cadeirantes ou algum problema de, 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 em algum tipo de deficiência intelectual é um problema da sociedade é a sociedade que cria barreiras incapacitantes para esses indivíduos Entonces ellos dicen, la deficiencia es un um problema porque tienen escadas en em todos los lugares y e no tienen suficientes jampas. Entonces los caderantes no pueden pasar. Si tuviese jampas en em todos los lugares, los caderantes no tendrían problema para circular y e no serían percibidos como deficientes. O mismo vale para los surdos si tuviese acceso a lenguaje de sinais en em todos los em lugares. Entonces ese modelo social de la deficiencia... que eles que eles usam, ou seja, não está ligado à, do, à ideia de doença, está ligado à ideia de inclusão política, inclusão social e cidadania. Isso vai ser captado por pelo autismo. No próximo bloco, o que, que eles dizem? Que autismo não é uma doença. Ele é uma de, uma diferença que deve ser respeitada. <music> Diversos movimentos de identidade pessoal se apropriaram do vocabulário da neurociência. A ideia de um eu cerebral dá legitimidade a novas fronteiras identitárias. Mas se, por um lado, o vocabulário é científico, por outro, essas identidades parecem se basear muito mais em questões políticas do que em resultados experimentais válidos. Até que ponto o movimento da neurodiversidade tem uma base de comprovação científica? A neurodiversidade no campo do, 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 do autismo foi durante muito tempo movimentada pelo, pelos pelos eh, indivíduos diagnosticados com o síndrome de asperger asperger é uma forma de autismo os asperger seria um pouco o lado mais funcional o autismo se fala que um espectro não é uma ideia de espectro de continuidade e existe o chamado autismo de alto funcionamento e de baixo funcionamento. Baixo funcionamento são aquelas crianças que não falam, que batem a cabeça contra a parede, que têm convulsões, que têm incontinência, etc. E o alto funcionamento seriam esses indivíduos super inteligentes, mas que aparentemente só são um pouco esquisitos. Não é? Então é, Asperger seria um pouco esse lado. Asperger foi retirado da última edição do manual diagnóstico da Sociedade, da sociedade Norte-Americana de Psiquiatria, o famoso DSM e agora existe a ideia de TEA, Trastorno do Espectro do Autismo. Então, esses indivíduos, nesse lado mais funcional, que falam, etc., mais, mais articulados, são os que movimentam esse, esse campo da neurodiversidade. O que, que eles dizem? Que autismo não é uma doença, ele é uma, uma diferença que deve ser respeitada junto a outras diferenças. Ele é uma diferença igual que a diferença de gênero, diferença de raça, diferença étnica. Então, nesse sentido, curar autismo seria que como ao mesmo tempo querer curar um homossexual, apesar de que exista a famosa cura gay, mas seria um pouco é, essa ideia. Então, são profundamente ante, é, contra a ideia de cura e a ideia de que uma diferença que tem que ser respeitada, não é? Uma singularidade que tem que ser respeitada. Então, obviamente, tudo isso foi faz, é, facilitado por a disseminação enorme das redes sociais, do, da internet, etc. Como vocês devem saber, muitos autistas têm dificuldade do contato físico, do, da fala, olhando-se nos olhos. Então, para eles, a, a de alguma maneira a, a, a comuni não somente a comunicação mas a, mas a convivência a, a, a sociabilidade virtual é uma coisa que lhes facilita muito tanto que alguns autistas dizem que a internet para eles é o mesmo que o braille a linguagem braille para os cegos não é tem um pouco a mesma função então então na internet aparece Toda, ou, ou a gente pode dizer, a internet é o fórum onde essa identificação, essa construção de identidade autista se dá. Não? Tem, tem sites com literatura de fissão, literatura não fissão, blogs, salas de bate papo salas de autoajuda, inclusive até salas para, para é, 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 arrumar amigos, inclusive parceiros, não é? De todo é todo um, um universo. Então como se coloca um pouco essa questão identitária, essa identidade? Essa identidade se coloca simplesmente nessa distinção entre o que é ser autista e ter autismo. Então, opõe, de um lado, esses ativistas autistas e, do outro lado, movimentos de pais e familiares, que geralmente são os que têm essas crianças autistas, que eu dizia que estavam no, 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 no lado do baixo funcionamento, não é? E que ficam horrorizados quando os autistas, do outro lado, dizem que o autismo não é uma doença que um estilo de vida e que eles têm que ser respeitados, não é? é? É interessante. Então, o argumento desses pais é que as crianças têm autismo, elas não são autistas. E nesse sentido, por exemplo, o depoimento de, de uma de uma mãe, Kit Traub, mãe de duas filhas autistas, que falou em uma, em uma carta de leitor no New York Times, ela fala... Eu amo os meus filhos, mas eu não amo o autismo. Meus filhos não são parte de um grupo seleto de seres superiores chamados autistas. Eles têm autismo, uma deficiência neurológica devastadora nas implicações que tem para suas vidas se não forem tratadas. Não é mais normal ser autista do que ter espinha bífida. Por outro lado, Jim Sinclair, um ativista autista, descreve assim a sua experiência: O autismo não é uma coisa que a pessoa tem, ou uma fortaleza em que a pessoa se encontra presa. Não há uma criança normal escondida por trás do autismo. O autismo é um modo de existir. É impregnante, colore cada experiência, cada sensação, percepção, pensamento, emoção e encontro. Todos os aspectos da existência. Não é possível separar o autismo da pessoa. E se fosse possível, a pessoa que você então teria não seria a mesma que você tinha antes. Outro ativista, Michael John Carley, ele fala Eu adoro o modo como meu cérebro funciona. Eu sempre adorei. É uma das coisas que agora posso admitir a mim mesmo. Não, não vou mudar nada. Para eles, de alguma maneira, é o, é, o, o autismo é parte de sua identidade. Uma identidade que é vivenciada como uma fonte de orgulho. Muitas vezes eles digam usar até o termo dom, é um dom, não é? É, uma, é, uma, é quase que um, um dom divino ser, ser autistas. Que, que interessante no nosso contexto. Que essa afirmação do autismo como parte da minha identidade, da identidade de uma pessoa, que é vivenciada com orgulho, não? Igual que nesses outros movimentos identitários que a gente mencionou, está ligada à rejeição, como a gente viu de, dessas explicações da psicologia recursos de psicoterapias, não é, e está ligado a uma especial na cerebralização da condição, como aparece no próprio termo neurodiversidade. Por que, que eles colocaram o neuro na frente, não é? Neurodiversidade. E nesse sentido, Judy Singer, que é uma ativista é, australiana e que foi a que cunhou o termo neurodiversidade, ela fala de uma autoconsciência neurológica. A gente diz os autistas desenvolvem uma autoconsciência neurológica. Que rejeita a autoconsciência psicológica. Então, é, os autistas, de alguma maneira, se, se sentem, usando o nosso vocabulário aqui, sujeitos cerebrais, enquanto que cerebralizam sua condição como diferentes dos não autistas. Mas o que é interessante é que os dois grupos, Acreditam que o autismo é uma, é uma questão puramente neurológica, neurobiológica. Os dois grupos acreditam que o autismo é uma coisa cerebral, mesmo que as pesquisas em neurociência não sejam nada conclusivas. De novo, essa questão que eu, que eu falei desde o início: a ideia do sujeito cerebral, a cerebralização de comportamentos, no caso aqui de um transtorno mental, ela não se deve aos avanços da ciência, é mais uma crença. Ela não tem base científica comprovada, não tem as pesquisas sobre autismo, elas estão em um ponto morto. Isso não quer dizer que a gente não deve ser a favor dessas pesquisas, continuar que um dia possa ter algum tipo de achado, mas de momento nada. Mas isso é assumido de uma forma é, ferrenha, é como se fosse na forma de definir, de definir as pessoas. Eles possivelmente não acreditam que são apenas exclusivamente seus cérebros, mas usam essa linguagem para falar sobre si mesmos e a falar as relações com outros, porque isso está faz parte da cultura, não é? o é o caldo de, de cultivo do que a gente está aqui. O interesse pelo neuro é um vocabulário poderoso. É uma fonte essencial da identidade pessoal e, ao mesmo tempo, é um vocabulário que tem uma certa legitimidade, que não tem outros vocabulários. Ou seja, essa legitimidade da ciência está do lado da evidência, do lado da, da, da verdade. O que, que isso mostra? Que existem essas metáforas, essas metonímias, existe uma espécie de coexistência de noções de identidade, que os indivíduos acionam em determinados contextos com determinados fins. Neste caso finos que a gente pode ser quase políticos, não é? Porque se trata de um movimento identitário que está buscando tem toda uma, uma reivindicação política de, de acesso, de, de cidadania, etc. Então por isso usam esse, esse, esse vocabulário. Mas ao mesmo tempo esse vocabulário ele pode servir para reificar diferenças e para ao mesmo tempo aumentar hostilidade inclusive muitas vezes contra pessoas não deficientes. Os autistas mais radicais, eles incorporaram esse vocabulário que a gente vê, por exemplo, no feminismo negro, da ideia da apropriação cultural, do lugar da fala. Então eles chegam inclusive a afirmar que trabalhos sobre autismo têm que ter um autor que seja autista, ou pelo menos um coautor que seja autista, ou seja, a gente, eu não poderia estar fazendo o que estou fazendo aqui. Eu estou usando o lugar da fala, que é uma coisa que muitas vezes o, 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 o movimento negro também, também usa. Somente se você é, é portador dessa condição, essa diferença, é autorizado a falar. não é Ou seja, Eu estaria deslegitimado a falar porque estou fazendo uma apropriação cultural de um símbolo identitário que per pertence a um grupo, no caso os autistas, é, é, para mim. Eu me estou apropriando desse desse discurso. Esses indivíduos usam esse vocabulário da ciência para mostrar o autismo no caso de uma forma de uma forma positiva e ao mesmo tempo para construir uma fronteira identitária e aí entra a questão da política da identidade. E segue o mesmo modelo que a gente vê em movimentos LGBT que a gente vê eh, em uma parte do movimento negro, sobretudo nos Estados Unidos, que é um pouco os, os autistas eles dizem que essa diferença entre alto e baixo funcionamento é uma besteira. Tem que se falar só de autismo, claro, porque se eles falam que existe isso, aí tem que admitir que eles são diferentes daquela criança que não conseguiu banheiro sozinha, que bate a cabeça, etc. Então, é mais ou menos a mesma coisa. Existe, seja, existir uma espécie de homogeneidade no espectro, não é? Todos os autistas, enquanto autistas, são iguais. Todos os não no autistas, enquanto não autistas, são iguais. E a diferença entre eles é real. Por que, que é real? Porque ela é neurologicamente real. Ela se deve a uma conexão cerebral diferente. Ou seja, a diferença entre uns e outros não é cultural, não é política, não é econômica, não é racial. Ela é real. Entendeu? Então, essa seria um pouco uma, uma forma de, de, de política identitária muito mais muito mais é, fortes. Então, quando as pessoas nesses esse, contextos falam de si e falam às vezes de meu cérebro, outras vezes de minha mente, outras vezes de meu, de mi eu, elas mudam os registros ontológicos, não? as formas de falar sobre si. No próximo bloco. Esses romances que falam do cérebro e que aparentemente estão comprando essa visão neurológica, ao mesmo tempo a problematizam. A arte reflete a sua época, retrata o seu tempo. E se hoje estamos obcecados pelos nossos cérebros, nossos cérebros não podiam deixar de aparecer na nossa arte. A literatura, por exemplo, vem se apropriando do vocabulário e dos conceitos da neurociência para explorar a ideia do que é ser humano. Eu falo de fissão entre aspas, porque, por dois motivos: não só porque a fissão não existe, mas porque ela tem efeitos reais, ela tem efeitos na realidade e contribui para moldar estilos de vida, formas de existência e de comunidade. E nesse sentido, obras ficcionais modelam também. o que sea esa descripción subjetiva eh, de la persona en termos eh, cerebrais. En esa misma época que aparecieron esos otros campos, esas neurodisciplinas, na virada del milenio, más o menos, aparecieron dos movimientos relacionados. Primero, una, apareció una serie de subgéneros literarios, que son las neuronarrativas o llamadas de neuroromances. Seriam autores que introduzem na trama literária temas da neurociência. Mas ao mesmo tempo apareceu o que se chama o, a, a, a teoria literária neural ou a teoria literária cognitiva que busca entender quais que seriam as bases neurais da criação literária, é, etc. E que tentam responder a perguntas tipo por que lemos ficção ou o que acontece no cérebro quando lemos um romance X ou Y. Então é interessante porque, é, do ponto de vista de uma história cultural desse fenômeno do sujeito cerebral, existe esse paralelismo entre o que eu vou chamar o cérebro na literatura e a literatura no cérebro. Não é? O cérebro na literatura, que o cérebro aparece como personagem literário. E, ao mesmo tempo, o cérebro é objeto de estudo para entender... É entender a literatura. Vou mencionar alguns que muitos são conhecidos de todo mundo. O caso do cachorro morto, de Mark Haddon, que fala de autismo. Sábado, de Yamat Iwan, que fala de Huntington. Ecos da mente, de Richard Powers, que fala do síndrome de Capgras. Não é? Então, esse neuroromance tem alguns autores que eu tenho, tenho estudado e eles dizem que é ligado um pouco a que esse romance da consciência tradicional da literatura europeia, da literatura norte-americana, chega ao limite, a uma exaustão. Então, se, se trata a exaustão desse tipo de, de romance, a exaustão também de explicações, sejam linguísticas, linguística, a semiótica, etc., se a psicanálise, muito usada na teoria literária, e agora se voltam para, para um pouco para as, as eh, neurociências. Esses romances que falam do cérebro e que aparentemente estão comprando essa visão neurológica de que o ser humano, de que a subjetividade é reduzida ao cérebro, ao mesmo tempo a problematizam. Por exemplo, o romance Ecos da Mente de Richard Powers trata de síndrome de Capgras. Síndrome de Capgras é o chamado síndrome do impostor. O protagonista so sofre um acidente de carro. Traumatismo craniano, quando acorda no hospital, vê a irmã dele e disse Ela aparece com minha irmã, mas ela não é minha irmã, é uma impostora. Mas o que é interessante? Que ao mesmo tempo ele mostra uma ambivalência em relação a esse, a esse vocabulário. Ele transforma visões reducionistas, por ser biológicas, neurobiológicas. sobre la naturaleza del self, a naturaleza de la identidad, de la subjetividad, en una herramienta para, al mismo tiempo, mostrar a fragilidad de esa identidad, para mostrar una cierta experiencia colectiva. Y en ese sentido, Richard Powers compara Capgras con la experiencia de vivir en Estados Unidos após de los ataques del 11 de septiembre, donde él dice que capras... Não é simplesmente um transtorno neurológico, essa ideia do impostor se transforma na condição básica da vida nos Estados Unidos. Ele disse numa entrevista: "América se tornou para mim um lugar que parece meu país. Soa como meu país, age como meu país, mas não é um lugar que eu consiga reconhecer, deve ser um impostor." Aí a ideia de capgras, não é? Ou seja, partindo de uma condição patológica, se faz uma reflexão sociopolítica sobre o estado de uma de uma nação. É uma ferramenta literária para jogar com a ideia de identidade, para problematizar, então, para mostrar no fundo que existe uma diferença grande entre ser um cérebro e não ser capaz de ser, não ser capaz de existir sem ter um cérebro, não é? Essa seria um pouco essa ideia. Eu acho que a arte e a literatura é o campo da ambiguidade, o campo da inconcludência, onde mostra como essas ideias são apresentadas a ideia da cerebralidade, a ideia de se a identidade pessoal é reduzida ao cérebro e, ao mesmo tempo, é, problematizadas. E eu gostaria de acabar a minha fala mostrando duas imagens essa primeira imagem é uma imagem de uma artista britânica, Susan Alford, que se chama Cogito Ergo Sum. Que é a, a, a frase de Descartes, penso, logo existo. É um trabalho que se faz usando imagens de, de tomografia ou de ressonância e ela trabalha por cima. Como que essa ideia é problematizada? Penso, logo existo, mas ao mesmo tempo é o cérebro. Não? Seja, para, é, é o mesmo que os romances. Assume essa cerebralidade, mas ao mesmo tempo a questiona. Outra artista britânica, Helen Chadwick, self-portrait autorretrato. Estou segurando meu cérebro, algo que seria impossível. Se estivesse segurando meu cérebro, eu estaria morto. Mas de alguma maneira, essa questão: será que a identidade pode ser reduzida ao cérebro? Voltando ao título da palestra, será que nós somos nossos cérebros? A pergunta do Sérgio é a seguinte: hoje é difícil encontrar uma turma escolar em que não haja um número considerável de crianças diagnosticadas com um transtorno do espectro de autismo e outros transtornos como o TDAH. Isso é resultado de uma supernotificação ou antigamente é que havia uma subnotificação. Essa pergunta é interessante e ela tem várias várias dimensões, porque por exemplo, se fala de uma epidemia de autismo. Se fala de uma epidemia de autismo que hoje em dia em algumas estimativas de prevalência se calcula que entre 1 um indivíduo de cada 80 ou se seja portador de autismo, quando se acreditava antes que era um entre 3 mil, cada vez foi reduzindo. Então, muita gente fala precisamente de uma epidemia, aí começam a buscar as causas. Não tem uma epidemia de autismo, que é precisamente várias coisas, vários fatores. No caso do autismo, é. é avanços de, de epidemiológicos, se por um lado a questão mais ou menos da ciência, uma ciência mais mais sacurada, perspectivas mais mais acuradas, é, é, pessoas que antes eram consideradas com outras doenças ou inclusive com, no caso dos Estados Unidos, com retardo mental, ou seja, muito retardo mental nos Estados Unidos foi reconceptualizado como autismo. Então muitas crianças que antes recebiam o diagnóstico de retardo, agora recebem um de autismo. E por isso faz que os números aumentem. Ao mesmo tempo, tem aquela questão dos que, que envolve toda, todos os diagnósticos psiquiátricos, que isso vale também, quando isso faço um pouco a ponte com o TDAH trastorno de déficit de atenção e hiperatividade. E os indivíduos, igual que esses rótulos que a gente falava, da neurociência, eles também manejam os diagnósticos de forma pragmática. Segundo fins específicos. A gente vive em sociedades organizadas em torno desses diagnósticos. Para você ter acesso a algum tipo de tratamento, para você ter acesso a algum tipo de benefício, para você ter acesso à inclusão escolar, você ter acesso a passe livre anônimo, você precisa de um diagnóstico. Então, você precisa desse, desse diagnóstico. Isso faz que mais indivíduos apareçam. Não? Ou seja, isso aparece, essa, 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 essa ideia de as pessoas se assumirem, porque com isso tem direito a determinadas coisas. Quando o, o Asperger foi retirado na última edição do, do Manual Diagnóstico da Psiquiatria norte-americano, os Asperger nos Estados Unidos fizeram uma petição online que tinha 800 mil firmantes. Assinantes, porque eles perdiam muitos direitos com isso. Então, eu não diria que existia uma super notificação, antes uma subnotificação, sub mas simplesmente essas formas de de se, de se pensar uma doença, elas mudaram. O que era retardo, agora é autismo, tem mais. O autismo tem uma, certa, uma série, a televisão, séries, etc contribuir um pouco a glamourizar o autismo, não é o autista geralmente é representado com uma forma muito positiva, como precisamente um pouco a ideia do savant, não essa ideia do autismo savant que é o que aparece naquele filme é, Rayman, o Dustin Hoffman, no, que tem aquela capacidade de fazer operações mentais, matemáticas. Então, uma coisa que, que não é verdade, que corresponde a uma minoria muito pequena dos autistas, mas isso dá uma certa, uma certa glamourização à questão do autismo. Estou me prestando atenção? Sim. You seeing that right? You catching it? Yeah, falling on yeah? the ground. <laughs> okay, yeah. now what what do I have left? Two jacks, one eight, one king, one six, two aces, one ten, one nine, one five. One five. Yeah. TDAH é mais complexo, porque TDAH tem, tem os interesses da indústria farmacêutica, tem uma série é, é, em determinados contextos, mas eu também sou contra essa ideia do TDAH como uma, uma doença que é somente uma invenção, para vender mais remédio, para ter as crianças controladas. Tem também uma leitura muito chapada desse fenômeno, e eu, eu, eu acho que a gente tem que ter uma leitura mais, como eu tentei fazer aqui, mais nuance, demonstrar como, como esses fenômenos eles funcionam de maneira diferente em contextos diferentes. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Existe uma neurociência que dialoga muito bem com a psicanálise, eu acho, acho interessante. Como que isso pode se transformar em uma prática clínica que seja diferente da prática clínica psicoanalítica atual?